One, two, three, four. Vou chutar. Eu preciso sair pulando por todos esses anéis. Chapéus vai tomar conta de você. Ui, vender isso tão barato dá uma peninha.
Desfrute da paisagem do massacre pós-apocalíptico. Essa porra até não aguentar mais. Ah!
Antes de começar, eu posso dizer o quanto eu tô me divertindo nessa cidade?
Ai, eu odeio pipocador. Com esse equipamento aqui. Qual é? Ajuda o teu irmão. Isso é etanol puro. Perigoso pra cacete. Mas eu preciso dele pra minha fórmula especial. Ah, merda. Os cascas me acharam. Não deixa eles me levarem. Use todas as suas armas, essa porra toda aí. Você pode usar até o meu etanol. É um explosivo bizarro. Pegue um daqueles barris e arremesse neles. Eu vou me esconder, bro. Explode os cascas grossas de merda! Sabemos que você está por aí, Jess! Pode sair! Só queremos que continue fazendo cerveja. Prometemos não te machucar como da outra vez. É! Ciência pura, meu irmão! Temos sua fórmula. Só precisamos que mostre como fazer isso. Tomar no cu! Fala sério, Jazz. Você acha que consegue se virar sozinho? O mercado inteiro é nosso. Eu faço um produto superior. Você salvou a porra toda, mano. Pega as recompensas aí. Eu vou me aprontar e começar a preparar o melhor lote de vodka do mundo. Depois acho que eu vou tomar um bom martini azul, irmão.
é que Dois Chapéus vai tomar conta de você? Toma aqui. Melhorou? Boa caçada! Vamos falar de arma. Não se preocupe, ele já ficou chateado comigo diversas vezes. Não é como se eu fizesse de propósito. Eu quero sair dessa cidade tanto quanto ele. Aí, vamos fazer limões dessa limonada. Ele vai ter que reconstruir o planador. A parte mais difícil vai ser a hélice. Por que você não vai para o velho distrito industrial dar uma olhada? Eu tenho que encontrar uma hélice. Uma hélice tem paz. Eu acho que vou começar na fábrica da Crown Blades. Se vou. Já que você tá saindo, tenta fazer uns combos e conseguir estilo. Use esses amps. Confia em mim. Amps fazem toda a diferença lá fora. Thank you.
Quem tá aí? Ele não tinha um ícone na cabeça, então eu tinha que perseguir ele? Sim, você deve seguir ele. Beleza, cara, prestativo de voz assustadora. Deve ter outro caminho por aqui. Fica longe de mim. Peraí, é perigoso lá fora. Volta aqui. Eles já foram embora? Uau! Isso foi incrível! Você é tipo um super-herói ou algo assim? O quê? É só por causa da forma como se move, das coisas que faz. Bom, boa sorte. Meu nome é Sam, e já que você me salvou e tudo mais, me permita fazer alguma coisa por você. Não, só se você souber onde eu encontro uma hélice. Uma hélice? Espera, espera, eu tenho uma ideia. Ah, isso vai ser perfeito. Me siga! Temos que sair daqui,
Me siga! Ah, cara, que coisa é essa? Parece que... Vou cuidar dele. Aqui em cima, no container de transporte. Aí, como anda a busca pela hélice? Eu tô meio ocupado agora, White, mas achei um cara que pode te ajudar. Tá bom. Vai tocando o barco assim, então. Você não é nada mal. É incrível o que você pode fazer quando não se esconde em containers o dia inteiro. Olha! Você é meu herói! Isso é legal, mas eu não estou aceitando nenhum parceiro agora. Vai em frente, eu te sigo. Ah, oh, meu Deus! Estamos presos! Nunca vamos sair daqui! Nós todos vamos morrer! Ai, meu Deus, você está certo! Nós vamos morrer! Espera, sério? Bom, estamos andando em círculos. Ah, pensa. O plano é o seguinte: vamos sequestrar o trem. Brilhante! Que sorte você saber conduzir um trem. O quê? Eu não sei conduzir trem, não. Então por que você sugeriu roubar o trem? Porque a gente está à beira da morte. Bom, nesse caso eu joguei centenas de horas de simulador tchutchu. Parece chato pra caralho, mas pode salvar nossas vidas. Eles estão passando pela barricada! Olha! Aí vem eles! Agora nós vamos mesmo morrer! Tornado de morte. Ah, nem todos os tornados são tornados de morte. Vou ver se consigo ligar o trem. Busque suprimentos no trem e mantenha os OTs longe de mim. Buscar suprimentos no trem? Que merda que você quer dizer? Sei lá, construir uma arma ou outra coisa. Ah, tá bom. Vamos ver o que eu consigo criar. Eu acho que isso estava endereçado para brinquedos para terroristas. Esses. Um pouco disso. Alguns daqueles. Fofo e explosivo. Tipo chocolate e pasta de amendoim.
meu Deus, tô com saudade de quando era chato. Eu não! Eu tô curtindo a fera! Que merda é essa? Sei lá, comida pro nosso trem de estimação? Você, Zé Ruela, acabou de destruir um trem de carga. Foi mesmo. Tu conduziu pra caralho. Eu salvei a gente. Bom, eu não iria tão longe. Vamos lá, nosso esconderijo é no final da rua. Mas, Sam, o que você estava fazendo na fábrica sozinho? Ah, sabe como é que é? Procurando suprimentos para mim e meus amigos. Eles me mandaram porque estão todos fazendo coisas importantes na base. Coisas importantes? Tipo o quê? Eu não tenho certeza. Esses amigos seus são amigos mesmo? Quero acreditar que sim. Éramos todos alunos da faculdade Oxford West. Oxford West? Não é pra essa escola que todos os ricos e famosos mandam seus filhos quando eles têm que ir pra reabilitação? Só. Mas é uma escola ótima. Eu tinha uma bolsa. A única bolsa. Todo o resto pagou pra entrar. De qualquer jeito, quando os ODs atacaram o campus, só alguns de nós sobreviveram. Uma coisa antes de entrar. Meus amigos não estão lidando bem com isso. Pega leve com eles. Se a gente colocar todo mundo trabalhando junto, vamos fazer uma hélice incrível. Ei, caras, deixa eu apresentar... Sai fora, Sam! Amizade não é a sua praia, Sam. Não são umas pessoas, só são mimados. Não sabem como lidar com o apocalipse mutante. Eu sei como fazer eles mudarem de ideia. Se eles pelo menos me ouvissem. Talvez você possa me ajudar a ajudá-los? Quer que eu seja seu coach pessoal? Sim. O que eu faço primeiro, coach? Primeiro, nunca mais me chama de coach de novo. Segundo, nunca mais faz isso de novo. E terceiro, vamos ver o que seus amigos precisam para se endireitar e começar a trabalhar naquela hélice. Você tá com essas patricinhas? Minha amiga Calista tá vendendo roupas. Vai falar com ela se quiser se trocar. Escuta, não tenha medo de tentar coisas novas. Você nunca sabe o que vai servir até experimentar. É só uma nota filosófica. Pá, foi dessa. Tenho novos designs incríveis pra você. Então, eu tô convidado pro seu aniversário coach pessoal. Colega animal? Ah, amor, você ficou magnífico.
remédio? Isso é um saco. E aí, andarilho? Deixamos cair tudo quando a gente fugiu que nem louco quando deu merda. Essas sacolas estão, tipo, cheias de coisa vital. Acha que pode pegar pra gente? Elas têm chip GPS, vai ser moleza pra você pegá-las. Ei, você aí! Quer saber o que eu sei? Mandei um casca pro saco! Só eu e você, amiguinho! Começa, galera! Ai! Que cara grossa! Ah, maneiro. Isso aqui é essencial, hein? Creme de mãos de amêndoa. Pois é, você tem que manter as mãos macias no apocalipse. Que eu encontrei? Uma mão lava outra, caçador de tesouros. Eu tenho uma infestação aqui. Mate todos os odeios no meu ferro velho e a bolsa é sua. Ah!
dele? Eu tinha certeza de que eles tinham te matado. Bom, eu me orgulho de ser um homem de palavra. Vem aqui pegar a bolsa. Essa coisa fede pra cacete, hein? Tá cheio de lata de desodorante usada. Nunca vi tanto tipo. Predador da meia-noite, pantera da meia-noite, predador da puta que pariu. Tem um. Isso foi fácil. Mochila é minha, patricinha! Volta aqui! Não me faz ir atrás de... Machado não é roubado! Pega! Você tá na parte errada da cidade! Nossa! Coisa pesada! O que tem aqui, hein? Com hidromassagem pra pés. As crianças não usam mais livros, não? Uma bola de footbag? Essa bolsa inteira para uma bola de footbag? Totalmente essencial. Tá cheia de camisas polo usadas. Totalmente essencial. Polos rosa suadas. É melhor levar isso de volta pros Oxford. Vitais, boa. Você não se encrencou pra conseguir isso, né? Ah, típico da tarefa. Caras maus, árvores más, tarefas secundárias em ferros velhos. Aproveita aquela hidromassagem pra pés. Cooking, baking. That's why there's easy peasy pizza. Stop by, grab one of our slices. Pre-cooked and ready to eat. Aqui, cheio de baboseira secreta.
Lembre-se, todas as minhas previsões são melhor que eu consigo fazer com uma simulação de computador. Melhor investimento do dia. Se você não gostar, não reclame comigo. É sua sorte. Então eu tô convidado pro seu aniversário coach pessoal? É... colega animal? Esse é o Dirk. Sua mãe é uma física premiada e seu pai é um astronauta. Ele é realmente bom com aerodinâmica. Aerodinâmica? Que conveniente. Ele também é maluco por saúde. Ele só bebe, tipo, a água mais cara do planeta. Água Bora Bora. Cara demais pra você. Tem uma fábrica de engarrafamentos a uns blocos daqui. Se você trouxer umas garrafas pra ele... Peraí, eu não tô entendendo. Tá dizendo que a única coisa que faz esse cara levantar a bunda da cadeira é uma água mineral de marca? Você não conhece como eu. Você não quer conhecer ele como eu. Confie em mim. Uma vez que dermos a ele o que ele quer, ele vai nos ajudar a fazer a hélice. Thank you.
Ah, meu Deus, esse lugar tá inundado. Eu acho que se eu quiser aquela preciosa água bora bora, eu vou ter que drenar essa bosta nojenta primeiro. Aviso. Contaminação detectada. Instalação desconectada. Aguardando a ativação do sistema de descarga de emergência. Hora de dar descarga nessa privada gigante. Sistema de descarga de emergência ativado. Brincadeirinha. Obstrução detectada. Nível de pressão crítico. Libere as válvulas de segurança para entender. Abrir as válvulas de segurança. Agora eu só preciso pular naquela coisa vermelha. Mas ainda não acabou. Passos de bebê. Outro sistema de descarga de emergência está esperando ser ativado. Sistema de descarga de emergência. Sistema de descarga de emergência número 2. Aguardando a ativação. Descarga de emergência número 3. Aguardando a ativação.
Onde é que eles estão vindo? Sistema de descarga de emergência desconectado. Até você descobrir de onde aqueles OTs estão vindo. Aí, moça, tá a gravação do testemunho? Só deram um sarcasmo aí, valeu? Você até pode mandar ver, mas não aguenta o tranco, né? Vá se fuder! Esse lixo é um luxo. Não, peraí, eu posso fazer melhor que isso, né? Tô me lixando com esse lixo. Que trocadilho escroto. Por favor, pare. Valeu, desculpa. Voltar para como é o nome dele. Só espero que ele não morra. Caraca, olha só esse foguete! Por que que vocês estão me seguindo? Pare! Me deixa em paz! Aí, ó, bando de penteiro, é só água. Não enche o saco. Eu tenho que achar um abrigo.
conseguiu! Quer dizer, não que eu tivesse qualquer dúvida que você conseguiu. Espera aqui. Ei, Dirk, consegui uma coisa que eu acho que você vai gostar. Foda! Ah, porra, isso é bom. A água mais pura da terra. Valeu, Sam. Você é foda. Sim, claro. Sempre que precisar. Será que você pode me dar a hélice agora? Logo. O Dirk certamente ajudará, mas precisaremos de mais duas pessoas a bordo. Se você não souber o futuro...